Muito bem, crianças, agora nós vamos começar a nossa aula sobre o fonema. Qual será o som da letrinha dessa e da próxima semana? Tá curioso para saber? Então confere aí que a gente vai já ver qual é a letrinha. Olha aí, crianças, que letrinha é essa, hein? Isso é a letrinha P. E o som da letrinha P, crianças, é parecido com o som da letra B que a gente aprendeu nas semanas passadas, não foram? Olha só, olha para a boquinha da tia e veja como vai sair o som. P, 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 p. Não é igual ao B. Vejam como é o B. B, b. Agora o P, p, p. A gente percebe que apenas os lábios se juntam e é como se ele soltasse de uma vez. A letra P, crianças, pode ser escrita assim, ó, de forma caixa alta, que a gente chama, maiúscula, e agora veja a minúscula. E agora com a letra cursiva, nós temos o P maiúsculo aqui e o P minúsculo aqui. E vamos agora juntar esse sonzinho P com as vogais. Veja como é que vai ficar junto com as vogais e algumas palavrinhas novas que vamos aprender. Vamos juntar a letrinha P, P, junto com a vogal A. Como é que vai ficar? P, A. Vai ficar pá. Agora, com a vogal E, como é que vai ficar? P, P. Mais a letrinha E, qual a sílaba que vai formar E? Olha só. Pé. Pé. Agora temos o P, P, mais a vogal I. Vamos trazer a vogal I para juntar. P, I, pi, pi. Agora vamos lá com a vogal O. P, mais O. P, O. Vai ficar pó. Pó. Agora vamos para a vogal U. P. Letrinha P. P. Mais U. P. U. Pu. Pu. Muito bem, aprendemos as sílabas. Com a O, tio, sabe como é que vai ficar? P. A, O, tio. Ão. P. Ão. Pão. Pão. Agora vamos ver algumas palavrinhas, essas palavrinhas começadas com a letra P. Olha só, como é que a gente escreve a letrinha P maiúscula em caixa alta. Vamos aprender algumas palavrinhas que iniciam com a letra P. Vamos lá? Olha aí. Que delícia, hein, isso aí? É a pipoca. Olha aí. Duas vezes apareceu aí. Pipoca. Então, vamos aprender a escrita e a leitura. E agora, olha só o que é que temos aí. Pipa. Palhaço. Leiam junto com a tia também, tá? Também temos o piano. E aqui é uma panela. Letra P. Aprenderam? Vamos à atividade?